bênção do dia. Guardo no coração as tuas palavras, para não pecar contra ti. A palavra de Deus é escudo e proteção para todos os que têm o cuidado de guardá-las e obedecê-las, só assim há condições para resistir e vencer o pecado que inevitavelmente conduz à morte. Bom dia!